Ashleman. Welcome to my channel. Fala aí, meus queridos, beleza? Hoje é dia de maldade. Hoje é dia de free lessons. Yeah. Ladies and gentlemen. Então lá, hoje vou lhe passar uma das técnicas que era o meu sonho saber executar, que era a palhetada alternada com saltos de corda. Então vou lhe passar um dos fragmentos que uso na minha improvisação. Então aqui, pegando como base, Ré Mi Solídio. Certo? Bem simples aqui, estrutura 10, 12, 14, 10, 12, 14, 10, 12, 14, 11, 12, 14, 12, 13, 15 e 12, 14, 15. Aqui, Ré Mi Solídio. Depois que você já entendeu o modo mixolídio, é a hora de estudar o padrão. Vou utilizar apenas corda número 1 e corda número 3. Então aqui nós vamos trabalhar com um movimento de vai e volta. Certo? Esse já é um exercício matador aqui para você conseguir desempenhar essa palhetada com saltos de corda. Agora veja essa ideia juntamente com o backing track. Uma dica que posso lhe dar é você começar aqui na corda número 1, casa 12. Assim ficará muito mais fácil para você fazer a ligação entre a escala completa. Pois quando eu executei já essa primeira parte, eu faço da seguinte forma. Parei aqui na corda número 3, na 14, já mando aqui na corda número 2, 12, 13, 15. Faço vai e volta, pulamos a corda 3 e vamos agora para a corda de número 4. Fazendo seu vai e volta, ficando assim. Certo? Então veja lá o primeiro fragmento, cordas 1 e 3. Agora cordas 2 e 4. Sempre para aqui. Agora corda número 3, ficando 11, 12, 14. Vai e volta. Agora vamos para na corda número 5, 14, 12, 10. Agora corda número 4, 10, 12, 14, fazendo seu vai e volta. E agora corda de número 6, 14, 12, 10. Certo? Você pode utilizar esse mesmo critério para a forma ascendente e descendente. Veja lá a sua forma descendente. Agora ascendente. Você viu que eu toquei só apenas cordas 6 e 4. Agora vamos para a corda de número 5 e pulamos até a corda de número 3. E aqui eu faço a volta, né? 14, 12, 10, 12, 14, daí vamos para a corda de número 3. Veja lá no detalhe de forma lenta. E assim seguindo o modo todo. Certo? Agora os dois. É isso aí, não perca o time. Agora vamos tocar essa ideia juntamente com o backing track. Então é isso aí, espero que você tenha gostado e nos vemos na próxima aula.